com o pessoal da concessionária da rodovia, do corredor ali da Carvalho Pinto e da rodovia Ayrton Senna. O pessoal do nosso Twitter vai colocar aqui os vídeos que a gente recebeu, que são vídeos um pouquinho mais afastados, mas vai dar para a gente ver o trabalho do pessoal do pedágio da rodovia Carvalho Pinto. Joel, que salvou uma criança de três anos que estava sufocando engasgada. A mãe passou no pedágio e aí acho que naquilo de pagar é, o pedágio, ela parou, olhou para trás e viu que a criança tinha apagado. Nossa E senhora. aí dá para ver na imagem, ela tá num carro branco, ela passa pelo pedágio, vai com tudo para a direita. Se ele até, quiser até avançar um pouquinho aí no suíte porque o vídeo é longo, viu? Tem que dar uma corrida mesmo. É, e aí ela vai com tudo para o carro na direita. Sai correndo, vai perto de uma das cabines e pede ajuda. Isso aí aconteceu no quilômetro 115 na tarde do sábado, em Caçapava, na rodovia Carvalho Pinto. A mãe colou ali na praça de pedágio, pediu ajuda e disse que a criança estava desmaiada. E aí os funcionários da cabine de pedágio se dividem. Um corre lá para o carro para já começar as manobras para desengasgar a criança. E um outro aciona a equipe de resgate da concessionária. Geralmente tem baias né, de resgate perto de alguns pedágios. O nome dessa criança é Benício. É um menino de três anos e ele estava comendo biscoito no carro. E aí ele dormiu com um pedaço de biscoito Nossa na boca. Senhora. E nisso ele engasgou e sufocou. É, os funcionários ali ajudaram a fazer o que a gente chama de manobra de Heimlich, né? que é você, no caso da criança, você segura a criança com o peito encostado na palma da mão, vira a criança com a cabeça um pouco para baixo e começa a dar tapa nas costas da, da criança. Nisso, esse menininho, Benício, cuspiu Nossa. o biscoito. Imediatamente voltou a respirar, enfiaram ele numa ambulância e levaram para um hospital em Caçapava. Então o Benício está bem, e olha como é importante funcionários de pedágio, de supermercado, de lugares assim com grandes movime grande movimento, ter noção de como fazer essas manobras de desengasgo, né? Quando a gente fala num adulto, você segura a pessoa por trás e aperta aqui embaixo onde começam as costelas, né? que é o fim do osso externo. No caso da criança é isso. Põe ela para baixo, apoiando na palma de uma mão, com a outra mão dá uns tapas nas costas e nisso a criança desengasga e isso salvou a vida do Benício, né? Ainda bem. Que bênção, pelo amor de Deus, parabéns a esses profissionais preparados, frios que conseguiram agir para salvar a vida de uma criança de três anos. Imagine só o, o sentimento desses profissionais. Imagine o que passa na cabeça dessas pessoas isso é, é louvável, é brilhante. E essa mãe assim, estava dirigindo sozinha. Enfim, não Deus. tinha o que fazer, né? Mas acho que depois que a gente vai vendo essas histórias, acho que se um dia eu Nossa. for mãe, enquanto a criança não parar de comer, eu não saio do lado dela, assim, olhando para ver se não sobrou nada na boca. Não, né? Isso enfim. é um terror. Tem que a ficar esperto mesmo. É um, é, cada segundo né pode acontecer alguma isso aí. coisa. Vamos para o intervalo? Vamos.